Olá pessoal, tudo bem com vocês? Desde já agradeço a todos os inscritos no canal e para você que não é inscrito, se inscreva, comente e compartilhe, deixe o seu like e ative as notificações. E vamos para o vídeo, pessoal. Chegou mais um recebido aqui, pessoal. Vou estar abrindo aqui junto com vocês pra gente ver o que que é. Veio bem lacrado, pessoal, a caixinha. Bem lacrada a caixinha. Tá abrindo aqui junto com vocês para me mostrar o que que veio dessa vez. Vamos lá. Abrindo aqui com cuidado. Abrindo aqui com cuidado, né, pessoal? E bem embalado, pessoal. Vamos lá. Pessoal, deixa o comentário de vocês aí no vídeo, pessoal. Para que eu possa estar trazendo novidades aí para vocês, pessoal. Sei que vocês gostam de acompanhar aí o meu trabalho, os recebidos, dos vídeos. Então fica legal assim quando tem um comentário aí para dando dica, pedindo para melhorar em alguma coisa, ou alguma coisa que vocês queiram que eu faça o pedido na internet para mostrar. Ah, pessoal, veio aqui uma caixinha aqui, veio bem embalado. Pronto, saquinho, não veio mais nada. Aí a caixinha. Vamos ver o que que é, pessoal. Um alto-falante. Top, pessoal. De 6 polegadas que eu fiz o pedido. Top, veio na caixinha aqui original. Eu pedi o kit com 2 unidades. Vamos ver se veio, né? Perfeito, galera. Perfeito. Top. Tudo ok. Muito bonito. Eu pedi o par, agora eu vou estar conferindo aqui na caixinha se veio os dois. Top. Vamos ver aqui. Veio um, agora vamos ver. Veio os dois, pessoal. Perfeito. Top, bonito. Show. Aqui atrás o par 6 polegadas. Muito bom. Vou colocar nas portas do carro. Ficar com um somzinho ambiente melhor agora. Show. Tá aí, pessoal. Veio o par. Show de bola. Valeu, galera. O vídeo de hoje foi esse. Agradeço. Você está acompanhando aí o meu trabalho. Tudo de bom para vocês e até o próximo vídeo.